Salve, rapaziada! Tranquilidade! Aqui quem fala é o Enem, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E o seguinte, cara, no vídeo de hoje vamos jogar aí, o Naruto Ultimate Taikon. Ultimate Naruto Taikon, sei lá, do jeito que vocês falam aí, tá ligado? Mas é um jogo muito da hora que até agora eu tava zerando ele, testando todos os personagens. No último episódio, eu testei aí todos os ataques e falei pra vocês qual era o melhor ataque que você poderia comprar com diamante, tá ligado? Eu comprei todos os ataques e tal, olhei tudo que poderia ser bom, inclusive fiz alguns combos e coisas bem iradas pra gente ficar bem poderoso. Eu peguei esse Death Reaper Jutsu também, que todo mundo tava curioso sobre ele, tá ligado? E hoje eu tô aqui pra testar coisas diferentes. Não tô aqui pra testar jutsus e não tô aqui também pra testar, sei lá, mano, sei lá, personagem, né? Não tô aqui pra testar isso. Mesmo que tenha saído um novo update que tem esse pets, eu só não entendo muito bem qual é desse pet, tá ligado? Igual eu peguei o Stark Platinum. Tem como você vender ele, não sei se ele dá alguma coisa, acho que ele dá dinheiro, sei lá o que ele dá, mano. Eu não tenho a melhor noção de como que funciona esses bagulho de pet. Eu só sei só que, tipo assim, você pega o pet e eu não sei o que ele faz. Eu não sei como que você faz pra pegar mais pet, eu não sei onde você vai pra, tipo, roletar. Inclusive, eu acabei de vender o meu sem querer, né? Eu pensei que, tipo, quando você clicar em vender, você poderia ter a oportunidade de clicar em yes. Tipo, tem certeza que você quer vender? Eu imaginei que fosse um bagulho desse, mas não dá nada. Tranquilo. Eu só quero saber o que que esses pets fazem, porque eu peguei esse pet aí utilizando um código, galera. Esse jogo tá cheio de código lá no Discord deles, e eu peguei esse pet no código. Só que eu não sei muito bem o que mais tem... Ah, entendi. Esse pet... vamos ver o que os pets fazem, vamos lá. Olha, eu tinha o... Hã? Isobu, Gedo, Lamen, Akamaru... Caraca, como assim, mano? Que? Kurama? Quer dizer que o pet que eu tinha não tinha nada a ver? Será que é isso? Porque esse aqui são os pets, né? Deixa eu ver se tem mais alguma mais pra cima. Vamos ver. Às vezes pode ter alguma coisa de Star Platinum, né? Eu não entendi qual era do Star Platinum, mano. Na moral, porque eu peguei ele e eu não entendi o que, que ele fazia. Tá, pelo visto ele não faz nada. Eu vou chamar a Mariana, que ela também tá curiosa sobre isso. Mariana! Oi? Vem na loja de diamante, rápido. Pra você entender o negócio. Vem cá. Só pra você ver o negócio. Que? Olha só, você lembra? Nossa, que cagada de feia. Então, olha, eu acho que o Star Platinum não dá nada, sabe? Mas olha o que os pets dão, ó. Tem a Kurama, ela dá 5 diamantes por minuto, mais 2.500 de dinheiro por minuto, certo? Tem, e dá, ela dá 15 de speed, 15 de mais jump, mais 25 de HP. Tem o Isobu, ele dá nada de speed, nada de jump, mas ele dá mais 85 de vida, 5 diamantes por minuto e 2.500 de cash. Tem o Shukaku, 10 de speed, nada de jump, mas dá 50 de vida, 5 diamantes e tal. Todos esses lendários aqui dão 5 diamantes e 2.500 de dinheiro. E embaixo tem o Gedo, que dá 1.500 de dinheiro. Tem o Akamaru, que dá 500 de dinheiro, mais 10 de vida. E o Lamen, que dá 500 de dinheiro. Caraca! E sabe como é que compra eles? Diamante. Ah, tem dois jeitos de você comprar, ó. Um jeito é usando Robux, tá ligado? Aí você compra um lendário e tem 100% de chance de vir um lendário. Aí pode vir, tipo, ou a Kurama, ou o Isobu, ou o Shukaku, ou o Matatabe. Mas também tem como você comprar por diamante. Eu vou tentar. Você tem diamante? Tenho. Eu vou comprar. Deixa eu ver. O que, que eu pego? Eu tenho 60. Peguei um Lamen. Ah. O mais bosta. Tá, eu vou tentar. Você tem de quanto? Novo. Tenta de novo. É, eu tenho bastante diamante. Eu vou tentar, tipo, umas 3, 4 vezes. Vamos ver. Como tenta... ganha? Ó, oh, peguei o Akamaru. Beleza, eu vou tentar 4 Cadê? Vezes. Vou tentar 4 vezes. Vamos ver o que eu consigo ganhar. Vamos lá, mais 2. E peguei. Outro Lamen. Que merda. O Lamen é o mais fácil. A Kurama é muito. A Kurama é muito forte, velho. Deixa eu ver. Vou tentar minha última vez. Vamos ver o que eu vou pegar. Peguei a estátua, Gedo. Caraca, deixa eu ver. Calma aí, já vou colocar já, relaxa. O que, que a estátua Gedo dá? Deixa eu ver. Ela dá, mais 1.500 de dinheiro. Ah, é suave, melhor que isso aí, só se fosse um lendário. Deixa eu vender assim. Deixa eu ver, quando eu vendo mas eu ganho o lendário deve ser muito difícil. Quando eu vendo, Mariana, sabe o que eu ganho? Diamante. Eu ganho diamante, exatamente. Tá, então eu vou vender esse Akamaru aqui também, que é bom que eu posso roletar de novo. Deixa eu dar mais umas roletadas aqui. Eu ganho 100 de diamante quando eu vendo, então, tipo, não é tão ruim assim, tá ligado? Vamos ver. Peguei outra estátua, Gedo. Peguei duas. Agora ficou normal. Eu vou tentar dar mais uma roletadinha. Vamos ver se consigo pegar um lendário. Quem sabe, né? Outra estátua. Nossa. Caraca, eu tô abençoado pela estátua. Eu queria muito ver uma Kurama, cara. Eu também queria muito Até ver uma Kurama. Até um Shukaku ia ser muito da hora. Se eu comprar o de Robux, eu consigo pegar. Tá ligado? Será? Consigo, porque o de Robux é 100% de chance. Então, mas é muito caro. É, mas só que eu não vou gastar 125 Robux. Olha lá, ó, eu tô de Gedo. Vamos ver o meu dinheiro subindo?
Ele falou por minuto, né? Eu tô com mil de dinheiro. Vamos ver se meu dinheiro daqui a pouco vai subir. Ele dá por minuto, dá 1.500 de cash. Beleza. Vamos ver se vai subir alguma coisa no meu cash aqui. Tô com mil ainda. É, eu tô com mil ainda. E o bom é que cara, eu acho que compensa você comprar esse aqui. Por quê? Porque ele dá diamante por minuto. Mas ele dá 5 diamantes, muito pouco, né? Ah, mas aí depois você recupera seu dinheiro. Sim, sim, claro, mas... Alguém poderia me dar um problema. É Robux, né? Mas é Robux, Mariana. 135 de Robux, não é de diamante. É de Robux. É dinheiro da vida real. Ah, claro. Nem tem como negociar pets. Se tivesse, eu até te mandava alguma coisinha. Tá, olha só, se liga. Agora, o que eu quero ver é outra coisa. Eu não vim nesse vídeo aqui, Mariana, pra testar pets, nem nada. Depois a gente poderia tentar pegar o pets mais raro do jogo, né? Mas não é isso que eu vim fazer, não. O que eu vim fazer é outra coisa. Eu só queria... Ah, ganhei o dinheiro, olha lá. Tô com 2.500 agora. Tá agora vendo? Eu tenho um Razen Shuriken. Cadê? Ah, você gastou mesmo seus bagulho com isso? Razenga. Você gastou mesmo o seu... Você gastou mesmo seu diamante com isso? Você gastou mesmo seu diamante com isso? Oh, Deus. Vai, vamos voltar lá pro spawn, vai. Vem cá, me segue. Olha, aqui em cima tem mais coisa. Mentira, que eu não vi. Então, tem Shinhaten. Tem vários aí em cima. Por isso que eu falei que eu não acredito que você gastou. Mano, mas você foi lá e gastou sem me falar. Volta aí, vem pra cá. Se reseta, vem pra cá, volta pra cá. Pode ficar tranquilo, o ataque fica pra sempre. Esse ataque de diamante, você nunca vai perder ele. Sério? Uhum. Ah, eu gostei porque eu pensei que... Ai, não, não, você nunca perde ele, ele fica pra sempre. Ó, oh, aliás, vamos lá, Mariana. Agora é a parte que eu mais queria, que é o que eu tava procurando pra fazer aqui. Cola aí. Calma aí, deixa eu pegar meus ataques aqui. Uhum. Não tenho nenhum. Qual será que eu tenho? Cara, mano, eu vou testar o mais barato. Que louco! Calma. Ganho poder! Caraca! Calma, cadê você? Deixa eu te mostrar. Vem pra cá. Caraca! Que da hora! Cadê você? Eu tô aqui no Kizami, cadê você? Tô aqui. Aonde? Ah, olha isso aqui, se liga. 1, 2, 3 e... Pay. Olha pra mim. Que? Muito da hora, velho. Ó, eu tenho também um auto dodge. Me bate. Me bate, tá vendo? Não acerta. Que eu manguei aqui, eu liga. Mentira. Black Midori. Ai, Deus. Deixa eu... Caraca, que da hora, velho. Nossa, eu fico rapidão com isso aqui, Mariana, ó. E você comprou como? Eu comprei. Esse aqui custa Robux. Ah. Não, tem. Caraca, que da... Oh, eu vou! Mentira! Que? Caraca, que da hora! Que? Você pode... Mentira. Mano, que louco! Será que eu consigo, tipo, ir em algum lugar dos boss aqui do mapa sem ter que chegar nele, tipo, teleportando? Vamos ver. Será que eu consigo entrar aqui? Não, aqui é de pedra, aqui não dá. Deixa eu ver aqui. Acredito. Ah, não, olha, eu consigo, Mariana. Invadiu o lugar onde o boss fica. Cadê? Eu vou ir aí. Tô em cima do boss aqui, ó. Tem um Minato aqui. Caraca, que da hora, velho. Que bagulho da hora. Caraca, que irado. Ô, derrotar boss voando deve ser mó fácil. Que ele não vai conseguir te acertar. Tô vendo um passarinho aqui voando. É, sou eu. Cadê? Aqui, ó. Olha eu aqui, ó. Todo bugado. Desbuguei. Aí, olha aqui. Passarinho. Olha aqui. Nossa, tô vendo, mano. Não. Tô voando aqui, pô, na Kaguya. Nossa, deve ser muito fácil derrotar eles voando. Eles não vão me dar dano. Mano, que apelão, cara. Aham, mó apelão, eles vão me dar dano mesmo. Só pode fugir da pessoa. Eu posso fazer o que eu quiser, velho. Resumo, eu sou muito poderoso. Só esse é o resumo. Oh. Eu sou muito poderoso, velho. Olha lá, se eu quiser fugir, igual a Kaguya tá me matando, eu saio fora rapidão, ó. Tá vendo? Ó, tô aqui já. Tá me vendo? Não. Ó, em cima do bagulho do Kizami. Voando. Tá me vendo? Voando aqui? Não, ainda não. Caraca, onde é que você tá, velho? Eu tô no boss. Caraca, mas o que, que você tá fazendo no boss? Tava tentando pegar um poder legal. Nossa. Também. Ah, claro, entendi. Eita, mas eu passo... Eita. Olha lá, tá vendo? Vixe, mas nem consigo acompanhar. Não tem como, é muito rápido. Ó, é muito rápido, é muito rápido. Vem, Kaguya, vem. Calma aí. Pronto. Vai, agora você vai. Ixi. Ela nem consegue fazer nada contra mim, porque ela não consegue me acertar. Não tem como me acertar, eu sou muito chato, olha lá. Tadinha. Eu saio voando igual um maluco. Caraca, é muito roubado isso aqui, velho. Mano, é muito roubado, olha lá. Ela só fica atrás de você. É, e não tem como ninguém me acertar. Porque, tipo, é muito rápido. É muito rápido. Não tem condição de alguém acertar isso aqui, velho. Olha lá. É muito rápido, velho. Não tem como nem você bater. Dá esse ataque. É, eu venho, ataco e saio fora. Literalmente, eu faço isso, olha lá. Eu chego, ataco e saio fora. Ela não me dá dano nenhum. Nossa, que roubado, velho. E você pode ficar voando quanto tempo você quiser. É, quanto tempo eu quiser. Eu vou pra sempre.
Mó roubado, né? Opa. Olha lá, buguei a Kaguya, foi nisso. Ela tá... Você me bugou também. É você? Isso aqui é a Kaguya? Não, é a Kaguya. A Kaguya tá pra milhão. Pronto. Matei ela. Matei. Olha lá, meu diamante subindo. Nossa! Caraca, velho, é muito roubado, Mariana. Nossa, ah, então tem... matar a Kaguya da diamante? Dá, pô. Você não sabia, não? Eu quero um pet, então. Vai. Solta. Não. Olha lá. E se eu usar isso aqui em você e eu sair fora? Será que eu bugo o dano? E você morre sozinha? Deixa eu ver. Ou será que eu morro também? Ah, você morreu? Oh. Caraca, eu descobri um jeito de bugar o dano. Caraca, calma aí. Vou testar mais uma vez. Eu acho que arranca só metade da minha vida. Não vai testar nada. Cadê você? Cola aí, deixa eu testar com você. Vem cá. Eu vou, idiota. Deixa aqui. Eu vou. Se eu quiser ficar aqui, eu posso ficar. Merda. Ah, parece uma abelha. Olha lá, você morreu e eu não, né? Olha lá. Caraca, que da hora, velho. Eu descobri... Então esse é o poder mais forte. É, esse aqui é o ataque. E fica o mais roubado de todos, porque... Olha lá. Fugir. Eu posso fugir e recarregar minha vida. E uso de novo. Calma então... aí, não me bate. Não, não posso usar de novo. Tipo, mas arranca tipo metade da minha vida, sabe? Se eu conseguir fugir, ele arranca metade da minha vida. Caraca. É muito roubado, velho. Se a gente vai me acertar, imagina. Esqueceu que eu tenho um bagulho que desvia automaticamente, Bula? Nossa, verdade. Calma aí, deixa eu ter... eu tenho... Taca... É o quê? Lá, taquei o tubarão lá pra longe, vou embora. Me tira daqui dessa porcaria, velho. Pode cair. Deixa eu ver um bagulho. Será que quando eu morro o poder vai embora? Não, não, não vai não. Fica. É? Não, não, ele fica. Caraca, é mó roubado, velho. Caraca, é muito roubado. A marca você da maldição. Você não, apaguei. É o modo mais barato que tem, pô. Cadê? Eu não sei se tem modo mais roubado que ele, mas eu sei que esse aqui é o mais barato que tem. Cadê a Kaguya? Eu vou fazer também pra testar uns modos, então. Deixa eu ver um bagulho. Ah, agora eu buguei, agora não tô conseguindo mais voar. Não? Não, mas você me dá quase nada de dano. Não tô conseguindo voar mais. Você sempre acha um jeito. Você não dá, tipo, quase nada de dano, literalmente quase nada. Deixa eu ver se consigo voar aqui em cima. Ah, lá, não tô conseguindo mais voar. O que aconteceu? Por que eu não consigo mais voar? Bizarro, ele buga às vezes, tá bom, mas tranquilo. O que importa é isso aqui, ó. E você não me dá dano nenhum. Para, merda. Você não me dá dano nenhum, isso é muito bom, velho. Olha lá. Vou embora. Não vai. Só se for morta. Vou embora. Caraca, é muito roubado, velho. Ah, o ruim é que eu não tô conseguindo mais voar, eu queria conseguir voar. Ah, nossa, tá achando ruim ainda. É, claro, eu queria conseguir voar, pô. O voo que é o apelão... Quantos modos tem? Então, tem um... Deixa eu ver aqui os modos que tem. Acho que tem um modo... É onde? Ali no dinheirinho. Se eu não me engano, deixa eu ver. Ó, tem o modo da Kurama, o modo Senin, que custa a mesma coisa do Curse Mark. Tem o Kurama 4 Caldas. Ixi, mas é tudo pago? É, tudo pago. Olha lá, consegui voltar a voar. Mas enfim, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Comentem aí embaixo qual o próximo modo que vocês acham que a gente deveria testar, tá ligado? A gente testou hoje aqui o do Sasuke. Ainda tem o modo Senin e os dois da Kyubi pra gente poder testar. E também tem o Rinne Sharingan. Esse aqui é bem roubado, na minha opinião, porque, mano, não tem como ninguém te acertar, cara. É muito chato, mano. Tipo, literalmente ninguém te acerta. O bagulho é muito irritante de chato. E você, o que, que você faz? Não tem como falar com ele? Eu acho que isso aqui não era nem pra tá, não era nem pra tá aqui, né? Ou e porque eu tô voando, tipo, é um spoiler. E porque... Ah lá, eu tenho uma missão pra você. Ah! What is the Lord... Tá bom. Tá. Ah, tá. A missão dele é matar todos os caras aqui embaixo e depois pegar o Kakashi. Entendi. Da hora. Eu consigo derrotar eles, acho que em questão de segundos, velho. Pra ser bem sincero. Tipo, segundos mesmo. Não, pior que não. Eles não estão mandando, eu acho. Sei lá. Ou estão. Ah, estão sim. Deixa eu usar o Black Shield. Quanto isso aqui dá de dano? Deixa eu ver. Nossa! Que roubado! Caraca, o Black Shield dá muito dano. Caraca, é muito roubado. Mas enfim, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se tiver curtido, deixa aquele gostezão pra mais. Mano, comenta alguma coisa que deu todos os comentários. Eu vou ficar derrotando esse... Ah, olha, esse daqui é muito roubado também, velho. Eu vou ficar derrotando esses ninja bobo aqui, velho, pra mim conseguir completar essa missão. E é isso aí, ó lá. Matei todos já. Pronto. Morreu tudo já. Falou, galera. Vai com Deus. Ah, ué, não tá vivo ainda? Como assim? Cara, como que esses caras tão vivos, mano? Não era pra esses caras tá vivos nem ferrando. Oxi, ele tá... Ah, ele tá respawnando. Oxi. Meu bagulho bugou. Que bizarro. Tá bom, mano. Eu vou deixando o vídeo por aqui, galera. Se tiver curtido, deixa aquele gostezão pra mais. Falou, tchau. E comenta qual o próximo modo que a gente poderia testar. Fui.